Ah, é isso aí. Ai, gente, desculpa que ao vivo é assim mesmo. Hoje o programa Sonora, mais a segunda-feira maravilhosa, com essas belíssimas. Paulinha Mali, linda, sucesso. Bia Cavalcante. E as lindíssimas aqui, Daniele Nascimento. Rafaele Nascimento. Ah, Rafaela, gente, eu tô confundindo todo mundo hoje aqui. Ah, porque assim, acontece. Rafaela Nascimento. Rafaela Nascimento, primeira vez aqui, assim mesmo, tranquilo. Não, relaxa, porque foi muito rápido. E a nossa querida Flávia Souza, tudo bem? Prazer imenso, hein, gente? Pode falar no microfone, viu, amor? Nunca pegou no microfone. Ao mesmo tempo, acontece. Nunca pegou na vida no microfone, gente. Viu? Sejam bem-vindas aqui no programa Sonora, aqui no Paiol, hoje, segunda-feira. As meninas maravilhasas aqui já tocaram aqui, né, Paulinha? Já sim, já tocamos. Como a Bia maravilhosa também, né, Bia? Já sim. Graças meninas, a Deus. E me conta uma coisa, vocês são de Araras, é isso? Araras City. Quanto tempo já de estrada aí nesse mudando sertanejo? Bom, eu faz 10 anos que eu trabalho com música. Sou natural de Jundiaí, mas... Eu sou de Jundiaí também. Ah, você tá brincando? Sério? Ai, gente, que tudo, jundiaienses. De que bairro você é lá? Eu morava lá perto do... Ai, meu Deus, da Serra do Japi. Ah, tá. Sabe, eu sou da Vila Ares. Menina, minha avó mora lá. Meus pais, minha família toda mora lá. Beijo, lá, beijo, a galera toda de Jundiaí. Festa da Uva teve agora um evento, uma festa julina maravilhosa lá, né? Beijo pra galera toda lá de Jundiaí. E você, meu amor, me conta da sua vida, como amiga, que tá andando aí, sucesso. Ai, gente, gente, eu sou péssima pra falar, mas vamos lá. Primeiramente, muito obrigada pelo convite, né? Tá sendo um prazer imenso. Bom, a pergunta foi quanto tempo de carreira, isso, né? Ai, nossa, já perdi as contas. Mas é que pai nova, é, meu pai trabalha com banda também, né? Então eu comecei bem novinha, faz uns 13 anos já. Então já tá na estrada há muito velha tempo já aí, né? Vi, eu vi por cima, assim, o projeto de vocês ali. Me conta, Bia, esse projeto maravilhoso de vocês quatro nas músicas sertanejas, nos clássicos do sertanejo. Bom, é um projeto que a gente fez junto, ideia da nossa amiga, da Flávia. Convidou a gente pra estar fazendo parte do projeto, né? Um projeto que ela tinha em mente. Aí a gente resolveu fazer o clássico sertanejos, né? Que eu acho que é o que pede no momento, né? O sertanejo raiz tá voltando e a gente veio com tudo junto com ele. Viu? E vai ser os clássicos totais de todo gênero de música. Isso, a gente tentou trazer, relembrar um pouquinho, né? Resgatar um pouco. É, trazer um pouquinho desse sertanejo. Porque hoje em dia tá bem assim forte o sertanejo universitário, mas a gente quis relembrar, não esquecer que da onde veio, né? Antes de tudo começou. E outra, com quatro belíssimas, com as vozes de vocês juntos. Gente, pode tacar um projeto maior aí, que eu acho que vai valer vai a pena, virar, hein? Tomara, né? Temos planos. Viu? Pro público aí de casa, Sonora, hoje toda segunda-feira, aqui no Paiol. Vai ter muita novidade aí. Rodeio de Limeira chegando, Rodeio de Piracicaba chegando também. E bora de música pra começar a ouvir a voz dessas quatro maravilhosas aqui. Opa! Última moda aí, Via Penal. Tudo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar, ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, página de amigos. Bora então. Como é que eu posso ser amigo de tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela, e eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive.
janela. Disse que entrou outra pessoa. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brincou comigo. E disse poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Aê, sim! Ô, Paula, fala pra mim uma coisa. Aonde foi o trabalho de vocês nesse estúdio que vocês fizeram? Que cidade que foi? Como é o nome do estúdio? Quantas novidades que vocês aprontaram lá dentro que eu vi só um pouquinho do vídeo. Ah, você não tem noção da bagunça que virou aquele lugar com esse monte de mulher aqui. Coitado do nosso amigo. Foi lá no Estúdio House, né? E em Araras mesmo. Do nosso querido amigo Nelson Fernandes. Um beijo, um abraço. Com certeza tá assistindo aí. É isso aí. É. Viu, fala pra mim uma coisa, agora é final de semana. Você tá fazendo, viu? Todo quase final de semana você tá na montanha? Fala pra mim. Todo final de semana quase você tá na montanha do Mingão, hein? Fui lá, a convite da amiga Joyce. A Joy Ferreira. É, ela me chamou ontem, eu e a Rafa, né? Pra fazer uma participação com ela lá, pra abrir o show dos meninos Ramon e Rodolfo. Ai, beijo. Foi bacana, Ramon e Rodolfo, hein? Que são maravilhosos. Muito bom, viu? Muito bom. Nunca fui, assim, num show deles, assim, pessoalmente. Mas foi muito bom, muito animado. Os meninos são demais, canta demais. Ai, eles são. Aí, Leme ali, eles já são uma explosão há anos, né? E agora estão aí com um projeto novo, música nova. Nossa, mas estava muito bom mesmo. Muito bonito o trabalho deles. Minha flor, jundiaense, lindíssima. Fala, colega, ah, conterrânea. Meu Deus do céu. Eu adoro aquela cidade. Gente, eu também. Voltei de lá ontem. Amo, a cidade de Jundiaí é maravilhosa, né? Verdade. Me fala, projeto seu esse ano, o que tá rolando, o que tá acontecendo? Querida, a vida não para, você sabe como é que é, né? Bom, já eu trabalho com música, tenho um outro trabalho também, que eu trabalho durante a semana. É isso, a gente tem que trabalhar, buscar aí o que a gente almeja, né? Trabalho com casamentos, formaturas, eventos em geral, e é isso daí. Bia, vamos fazer o seguinte, vou pegar as duas pra cantar uma música juntas. E demorou. A Bia toca, bora? Bora. Bora então. Gente, vocês ficam à vontade. Aqui o sonoro é de vocês, pra vocês cantarem o que vocês quiserem, pra mostrar a voz pra todo mundo aí. Fechou então, amiga, fica com esse mic. Simbora então de sucesso aí. Um pouquinho mais novo agora, né? Chora, miséria, vem. Alô, eu tô ligando só pra te dizer que eu tô dando queixa de você. Tô na delegacia e o polícia disse que seu caso não tem solução. Roubaram o coração, é caso sério. Sua sentença é viver na mesma cela que eu, já que nós todos estamos sendo acusados de adultério. Eu deixo esse cara, cê larga essa mulher, que a gente vai viver a vida como Deus quiser, sem dar satisfação da nossa relação. Condenados a viver, compartilhando o prazer na cela da nossa paixão. Oh, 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 oh. Não quero advogado, quero esse meu coração, eterno prisioneiro da paz.
Alô, eu tô ligando só pra te dizer que eu tô dando queixa de você. Tô na delegacia e o polícia disse que seu caso não tem solução. Roubar um coração é caso sério. Sua sentença é viver na mesma cela que eu, já que nós dois estamos sendo acusados de adultério. Eu deixo esse cara, cê larga essa mulher, e a gente vai ver a vida como Deus quiser, sem dar satisfação na nossa relação, condenados a viver. Arrochando no prazer na cela da nossa paixão. Simbora todo mundo cantar assim também. Não quero advogado, quero um regime fechado com você, amor. Nós somos bagunçados e refém desse pecado. Não quero advogado, quero um regime fechado com você, amor. Somos bagunçados e refém desse pecado. É bandido esse meu coração, eterno prisioneiro da paixão. Eterno prisioneiro da paixão. Ô, oh, bom demais. Que bonito, hein? Ô, Paulinha e Bia, vocês quatro, fazendo esse projeto novo aí, vocês vão fazer ainda show juntas? Como que vai ser, como vai funcionar esse esquema? Vamos Porque sim. Porque vocês têm a agenda cheia já, né? Graças a Deus. Sempre que ele puder encaixar, a gente vai encaixando ali. Entendeu? Vai, porque é um projeto lindo e gostoso de ouvir e de ver vocês quatro juntas. Sim, sim, é, mas a gente pretende sim dar continuidade aí. A gente tem, graças a Deus, como você falou, agenda cheia, mas conforme a gente conseguir aí... Nós temos a carreira paralela, mas se a gente conseguir unir, melhor ainda, né? Isso, a gente vai fazendo aí. A mulher aí, gente, tem que ir com tudo. É o nosso propósito, né? É, com certeza. E se encaixando nas datas que a gente conseguir, vamos indo pra frente. Trabalhando junto aí, então, unidas. Gente, um recadinho pra galera que tá assistindo a gente. Contrata, gente, que vocês não vão se arrepender. Fala aí, galera. Contrata, isso aí. Chama essa mulherada pra Além cantar. De cantora, ela é nossa empresária, então... Não, gente, contrata, porque essas quatro feras em cima do palco vai ser explosão, meu amor. Explosão. E não só sertanejo também, né, gente? Não, só um pouquinho de cada coisa. A gente faz um pouquinho de tudo, né? Um pouquinho de cada coisa. A gente tenta agradar todos os gostos aí. E vocês sabem que tem um quarteto, acho que é em Ribeirão Preto. Inclusive, os meninos estiveram no Vila Caipira um tempo atrás aí. Eles são os clássicos do sertanejo também. Não é com o Júlio César e Adriano, é? Tu não é eles? Ai, de Ribeirão. Ah, eu sei que são em quatro. Ah, eu acho que o Júlio César e Adriano. Nossa, acho que tem. Eu chamo um lá, eu chamo de Mancha. Ah, eu Mancha! Eu chamei de Mancha. Parecido com o Bruno Marrone. Isso. São eles mesmos, então. Eles estiveram no Vila Caipira. Nossa, eles são top. Os caras estiveram esse tempo atrás também no Barroca. Também, né? São muito simpáticos também. São. Humildes, talentosíssimos. Um beijo pra eles, viu, gente? Top, os meninos. São top. E agora o clássico sertanejo. Com quatro top de elite. Tem que inovar o mercado, né, galera? Agora não, é mulherada. Com certeza. Meninas, bora Tem cantar. Que revezar. Com certeza. Bora. Agora a gente vai apreciar nossas amigas. Se vocês quiserem. O que você tem em mente? Na verdade, não tem nada em mente. Amiga, você sempre tem alguma coisa em mente. Tipo, você é a nossa playlist. A Bia monta o repertório e só. Bora. Aqui, vamos dormir na praça junto, então. Vai, vamos dormir na praça. Caminhei sozinho pela rua. Falei com as estrelas e com a lua. Praça, tentando te esquecer, adormeci e sonhei com você. Sonho que você veio provocante,
me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H do ponto alto do amor, já era de Guarda me acordou. Segura assim. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me parta, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Um sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E vem na hora H do ponto alto do amor, já era dia e o guarda me acordou. Esse é o guarda. Vai lá. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Esse é o guarda. Vai, salve, Bruno Marrone. Vocês sabem, meninas, que às vezes quando o pessoal termina de tocar aqui no paiol, a gente fica, né? Aí tem o Eric, tem o Pitbull, tudo aí que traz o violão. Meu, Bruno Marrone, a gente passa, eu posso ter mal, porque eu começo a engrossar a voz de querer cantar na brincadeira. Bruno Marrone, menino. Na brincadeira, no outro dia a voz nem sai, gente. Mas é muito divertido, porque fica uma roda, galera. Apesar que semana passada nós ficamos até um pouquinho mais tarde aqui, né, Paula, Bia... Eu tô sabendo disso aí. A gente tá sabendo disso aí. Não, a família não sei de nada, toda, tô com a minha Bia. Você tava aqui? Coisa? Não te vi aqui, você me viu aqui? Não vi ninguém. Então, só vi vídeo depois, eu acho que foi uma hora da manhã, uma e pouco da manhã, a gente tava ali, a gente tava cantando ainda. Cantava até rock. Quatro horas da manhã. A gente foi embora, mulher. Nossa, eu jurava que era uma hora, Paula, gente. Depois da cachaça. Essa hora até volta. Mas eu nem bebi aquele dia. Eu só tava fazendo companhia pra vocês. Eu não bebi porque eu tava fazendo companhia. Aham. Né? Aham. Falei, como as meninas são maravilhosas, eu tenho que ficar junto aqui até a hora que elas foram embora. Aham, tá bom. Paulinha, Bia, canta uma. As meninas já cantaram juntas. Eu quero ver a voz de vocês duas novamente, pro público todo aí do Sonora. Ver que vocês duas são lindas cantando também. Louca. E cadê você que ninguém viu? Desapareceu, do nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer o cara safado que te fez sofrer. Cadê você? Onde se escondeu? Porque sofre se ele não te mereceu. Insiste em ficar em cima desse muro. Espera a mudança em que não tem futuro. Deixa esse cara de lado. Você apenas escolheu o cara errado. Sofre no presente por causa do seu passado. O que adianta chorar pelo leite derramado? Põe aquela roupa e o batom. Entra no carro, amiga, meu do céu. E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Passar a luz a fechar na boca. Aproveitar a noite, fica louca. E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Passar a luz pra fechar a boca. Aproveitar a noite, fica louca. Esquece ele, fica louca. Louca, louca. Agora chora no colo da patroa. Louca, louca. E cadê você e que ninguém viu? Desapareceu, do nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer o cara safado que te fez sofrer. Cadê você? Onde se escondeu? O
Deixa esse cara de lado. Você apenas escolheu o cara errado. Sofre no presente por causa do seu passado. Do que adianta chorar pelo leite derramado? Põe aquela roupa e o batom. Entra no caminho, ouvindo o som. Bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Azarar os olhos já na boca. Aproveitar a noite, fica louca. E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Azarar os boys, beijar na boca. Aproveitar a noite, fica louca. A música das duas, né? O nome Bia Cavalcante, Duas Loucas. Paula Mari. E aí? A nossa maravilhosa Jundiaíse, minha querida. Rafaele Nascimento. Rafa. A Rafa. E a Flavinha, poderosa. Nós tá ficando com ciúme. Não, não fique, porque as quatro aqui já são sucesso, meu amor. Aqui é como diz nosso amigo de Piracicaba, fervo, é fervo com aqui tem agito. Gente, eu tive final de semana agora. Mandar um beijo pra Inaê, a rainha do rodeio. Nossa, linda, maravilhosa. Um beijo, foi bem merecida. Todas as candidatas eram lindíssimas. Mas ela abalou aquele palco todinho ali. Parabéns, linda, e vai ser bem representada. Parabéns, a festa lá em Piracicaba. Lembrando que agora, dia 4, vai ter a Costelada. Lá no Zara Eventos, que agora é o antigo Espaço Aras, agora é Zara Eventos. Gente, garanta seu convite antecipado. Ainda o primeiro lote vai mudar agora, tá R$60. Aqui, vários pontos de vendas aqui em Limeira, tá? Então corre, porque domingo aquilo lá vai ser explosão, gente. Vai ter Eduardo e Rafael, muita gente boa cantando também. São demais eles, hein? E a Costelada lá é sensacional, gente. Estão convidados, meninas. Bora lá, porque vai ser demais. Com certeza. Falou de comida. Quando for cantar, vai com pensa. Gente, mas pensa que lugar maravilhoso. Que buffet sensacional. Nossa. Meu, antes de chegar a comer a costela, você já... Meu, é um buffet maravilhoso. Antes de chegar com o céu, tem um buffet sensacional. Vamos lá pra gente ir. Vamos, com certeza. Folga, vocês vão lá. Aparece os quatro lá. Vai ter muita fera, muita gente boa cantando lá também. E quem sabe uma hora vocês têm que fazer um show lá também. Porque o Beto, que é o responsável por lá, ele é maravilhoso. Beto, as meninas aqui, ó. Chama a gente. Leva aí, porque as meninas é fera. Chama o quarteto fantástico. Vocês estão sabendo também que vai ter agora, dia 6 de outubro. Já tá vendendo os convites antecipados. A Queima do Alho, aqui do Paió. É isso mesmo. Quem será que vai estar aqui na Queima do Alho? Lucas Reis e Tássio. Gabriel Gadelha, tá, participação de quem? Paula Malha. Ah, e o Luiz Gustavinho também, né? Que vai estar aqui. Isso, ele vai estar aqui também. Fazer participação. Mas eu acho que vai vir mais gente ainda, viu? Não sei, não. Ah, eu também tô achando, será? Viu? Vai. Gente, garanto o convite antecipado. Tá vendo aqui no Paiol. Entra em contato com o Wagner aí, que ele já passa todas as coordenadas de onde tá vendendo, pontos de venda. Que vão comprar antecipado aí, que essa festa aqui, Queima do Alho, vai ser maravilhosa. Junto com Vila Caipira e é Paiol. Mais mesmo, gente. Bora de música, meninas! Bora! Bora. Amiga, peraí, qual você vai mandar? Não sei, eu tô pensando. Nossa playlist, nosso Google Play. Manda uma da Rainha da Sofrência, Dona Marília. Pode ser o Sei de Cor? Pode. Essa eu sei de cor. Vocês sabem de cor? Drama de Luiz agora. Os corações apaixonados, hein? Essa pra ferir. Jamais. É, já tá ficando chato, né? A encheção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Seu nome engana agora, vai me deixar só. O segundo passo é não me atender.
o terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doer, se é você. E deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai levando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já foi embora. E olha que eu vou embora mesmo, viu? Vai não embora, não, amiga, fica chorar. Aqui. E tô nesse caminho, eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói me doer, se é em você. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. Isso aí. Isso aí, meninas. Bia, eu lembrei de você sábado no concurso lá da Rainha. Sério? Sério. Ai, tinha umas duas meninas lindíssimas lá, parecidas com você. Ah, obrigada. Ai, sério. Sério, lindas. E na hora que subi no palco, falei... Ih, acho que a Inaê tem um pouquinho de você. Acho que só o cabelo que não é negro, preto. Mas, assim, um jeitinho... Lindíssima. Eu não sei, gente, mas parece informações aí que acha que haverá o concurso da Rainha aqui em Limeira. Informações, assim, ainda quinta-feira vai ter o coquetel, a gente vai pegar todas as informações, grades de show, que já tá confirmado mesmo no Rodeio de Limeira, de DJ Denis, Zé Neto Cristiano e Bruno Marrone. Estão fechando com mais dois cantores aí a grade, mas temos que esperar até quinta-feira, acho que até final de semana agora. Aqui tem agito, TVA vai dar todas as informações, valores e preços de camarote, pista, passaporte. Então entra aí na página que vocês vão ficar informadinhos ali sobre tudo que vai acontecer no rodeio aqui de Limeira. Eu acho, só acho, que o pessoal de Limeira poderia contratar nós quatro para fazer uma abertura, né? Oi! Oi! É chamada, hein? Aí é chamada. Aí, ó, Grupo Alô, Estrela. Lugar de empresária da Rafa mudou pra Bia agora. Gostei, viu? Aqui, ó. É, aqui, ó, é bando e tudo, querido. Aqui não é qualquer coisa. Aqui não, a formação é completa. É. Tudo. Aqui hoje eu sou uma. Aqui é canta, dança e vende. Com certeza. Não, é verdade, viu? As quatro feras aqui no palco, no rodeio. Nossa. O que você acha, Flávia? Isso tudo. Ficaria top, hein? Bacana, hein? Ó, quatro mulheradas cantando. Nossa, top, gente. Diferente. Pelo amor de Deus, coisa mais linda. Contratem. Vamos merecer aí as duplas, os meninos e as meninas. Sim, claro. Um quarteto, fala assim. Chega de homem nesses lugares, né? Só tem um café masculino. Vamos abrir espaço pra mulherada aí. Porque é nosso. Porque é nosso. É, gente, porque, ó, tem o palco da, tem o palco da Brahma, né? Que é no camarote cooperativo. Que cada noite é uma dupla que vai tocar. Ó, gente. Ó, Grupo Estrela aí. SE, eventos, yes. E as mulheradas, S, desculpa aí. Fica a dica. Fica a dica aí, que as meninas são feras em cima do palco, né, Mori? Feríssimas. Dona Onça. Dona Onça. Viu, gente, lembrando também que dia 8 a 17 de agosto começa a 26ª Festa de Peão de Boiadeiro de Piracicaba, que vai ser maravilhoso. Dia 8, Maria Mendonça. Dia 9, Gustavo Lima. Maravilhoso. Dia 10, Denis. Dia... Deixa eu pegar o papelzinho aqui, gente. Dia 16, Jorge e Matheus. E dia 17, os maravilhosos Zé Neto e Cristiano. Então, vai atrás do seu camarote, do seu convite de pista, passaporte, que tá vendendo aí, porque dia 8 começa aquela explosão. Agradecer
toda a equipe organizadora desse rodeio maravilhoso lá de Piracicaba. Tadeu, querido. É Vilauta, mas eu chamo ele Tadeu do Rodeio, porque ele é conhecido como o famoso Tadeu do Rodeio de anos de estrada aí. Viu? Luciana Lima, maravilhosa jornalista, que vai estar lá também fazendo toda a cobertura do evento. Tenho também a Regina Volpato, que vai estar lá sendo responsável pela rainha, pelas princesas e pela madrinha do rodeio. Alexandre Fervo, estaremos lá fervendo com a Gita e tudo lá, meu querido. Ah, e o Lucas também, filho do Tadeu, maravilhoso. Um abraço para vocês e obrigado pela confiança da TVA, tá fazendo toda a cobertura e mostrando pro público de Limeira e região o que vai acontecer nessa festa maravilhosa. Meninas, vou parar um pouquinho de falar e quero que vocês cantem muito. Simbora de música, então. Telefone muda, ele chama? Ah, não chama não, viu? Quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não me satisfaz. Cansei, viu? Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Vai daí, Paulinha. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Chora pra gente, Mia. Canta novamente, né? Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfaz. Você cansou, Paulinha? Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. E aí, Flávia, como é que é? É por isso, hein? Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Não adianta ligar não, viu? Parrupa! Meninas, fala agenda de final de semana, Bia, onde você vai estar tocando com esse vozeirão maravilhoso? Falar pra senhora que eu não lembro de nada das minhas agendas. Eu sei que eu vou cantar quinta-feira, eu sei que eu vou cantar sábado, mas eu não lembro aonde. Então, passa pra galera aí. Insta, eu só preciso da colinha. Saber toda então, agenda. Acompanhe as redes sociais, @BiaHCavalcante, com temudo no Instagram, e no Facebook, Bia2HCavalcante. Paulinha. Olá. Minhas redes sociais, então, Facebook, tá Paula Mali, cantora. E o Instagram, Paula Mali. Ah, poderosa. Acha. Gente, ai tá. O meu Facebook. Gente, meu Facebook, adiciona lá, galera. Rafaele Nascimento. Rafaele com dois L's e Nascimento. E o meu Instagram é Rafaele. Rafaele Nascimento. É com dois O's no final. Então, Rafaele Nascimento, tá lá no Instagram. Rafaele Nascimento. Amigo, eu mudei de novo agora, você acredita? É só Rafaele Nascimento no meu Instagram. Segue lá, galera. Não é mais Singer? Singer. Amigo, eu mudei agora de pouco. Ah, tá pior que eu, gente. Meu era Flávia Souza Real, daí todo mundo ficava zoando Real, sentava, desculpa, deixa eu mudar esse negócio. Eu vou pôr cantora depois, mas Rafaele Nascimento dá pra encontrar.
É isso aí, gente. O meu perfil lá no Instagram, no Facebook, tá Flávia Souza Cantora. Então vocês fiquem convidados para ser meus amigos nas redes sociais. Aproveitando também rapidinho, amanhã eu tô em Limeira também. Eu tenho uma banda de baile dançante, então quem quiser ir acompanhar aí, já que tá em Limeira, né? Fala no, o nome no, da banda. No nosso clube, chama Trio Cassino e Ela. Quem quiser conhecer um pouquinho mais também, entra lá no Facebook. Aonde você vai estar? E tem tudo. Nosso clube amanhã. Nosso clube amanhã. Ah, bora, eu quero aproveitar lá, também, então. Pode falar. Amanhã eu vou estar fazendo live com meus amigos Vitor e Vinícius. O pessoal tá acompanhando no nosso Facebook, no nosso Instagram. O meu, Paula Mali Cantora, no Facebook vai estar lá. E no Vitor e Vinícius também vai estar lá para vocês assistirem. Acompanha a gente lá, então, amanhã. Os meninos estão aí? Um deles tá. Um deles tá. Quem quer? Chega aí, aqui, amiguinho. Vem aqui, passa sua rede social. Vem pra cá, passa sua rede social, pessoal. Galera. Aproveitar para o pessoal tá assistindo amanhã. Boa noite todo mundo aí. Pra seguir a gente lá, @ Victor e Vinícius Oficial RC lá no Instagram e no Facebook, Victor Vinícius Oficial. Beleza? E amanhã, live junto lá com a Paula Mali. Esteja convidada, viu? Também uma segunda-feira obrigado. Aqui participar com o Sonora. Convite, também. A gente, com todo prazer, vai estar aparecendo aí. Aí já vem Paulinha, já vem todas as meninas vem aqui. Todo mundo. É isso aí, a gente já faz a resenha geral. Já faz aquela mistura. É isso aí. Vai ser bem-vindos, viu? Obrigado. Gente, agradecer toda segunda-feira o Paiol aqui. Vocês, meninas sensacionais. Obrigada, gente, vamos comprar o convite antecipado da Queima do Alho, dia 6 de outubro. Isso mesmo, gente. Está vendo antecipado, com o precinho. É maravilhoso, a Queima do Alho, aquela comida gostosa, nossa, né, Paula? Nossa, não vejo a hora. Gente, ouvi a Paulinha. Vai ter muita gente boa cantando, né? Vai sim. Então, ó, vem aqui. O Paiol tá vendendo, tem pontos de venda também aí. E bora, ó, patrocinadores também, quiser colocar sua marca no dia do evento aqui também, entre em contato com o Wagner. Patrocinadores, vem colocar sua marca aqui nessa Queima do Alho, que vai ser maravilhoso. Nossa, vai estar sucesso. Quem gosta do sertanejo de moda de viola, vai ser um lugar maravilhoso, né? E as vendas já tá. Os primeiros lotes já estão esgotando aí, gente. Então vamos garantir o precinho, camarada, do primeiro lote aí, que outubro tá chegando. Gente, vamos esperar esse final de semana, que vai vir muitas novidades do rodeio de Limeira, que acontece do dia 12 a 21 de setembro. Muitas novidades garantidas já aí, Zé Neto Cristiano, Bruno Marrone e DJ Denis. E final de semana, acho que já vem a grade todinha. Ah, Gustavo Lima, gente, já está, embaixador já está garantido também na festa aqui em Limeira. E acho que final de semana, ali na... Aqui tem agito, vocês entrando na página lá, vocês vão saber mais informações, que quinta-feira vai ter o Coquetel Maravilhoso, a gente vai pegar todas as informações para vocês em primeira mão pela TVA. Gente, eu quero que vocês cantem a saideira para nós, agradecer vocês de coração de ter vindo hoje aqui, participado no programa Sonora. E voltem sempre, viu, meninas? Pode deixar, é só convidar que a gente tá de volta, viu, galera? É isso aí. Chama a gente. Obrigada, muito obrigada. Muito obrigada mesmo ao Paiol, ao Wagner, a todos e as meninas aqui, ó. A quem tá assistindo a gente, um beijão, muito obrigada. E lembrando que o Sonora acaba agora, mas as meninas vão ficar fazendo show aqui pro público. Isso quem mesmo. Quem tá em casa hoje não tá tão frio assim. Chega pra cá. Pode vir, ó, tem uma porçãozinha gostosa aí, tem uma cervejinha gelada, não tá tão frio hoje. Vem pra cá ouvir essas quatro férias maravilhosas aqui. Isso mesmo, vem aproveitar com a gente. E sucesso pra vocês sempre. Obrigada. Sonora fica por aqui hoje. Segunda-feira tem muita coisa boa. Aguardem. Vocês conhecem Arrumante Não Tem Lar? Ô, bora? Bora. Só vim me desculpar, eu não vou demorar. Não vou tentar ser sua amiga, pois sei que não dá. Você vai me odiar, mas eu vim te contar que faz um tempo eu me meti no meio do seu lar. Sua família é tão bonita, eu nunca tive isso na vida. E se eu continuo assim, eu sei que não vou ter. Ele te ama de verdade, e a culpa foi minha, minha responsabilidade. Eu vou resolver, não quero atrapalhar você. E o preço que eu pago é nada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não tem lá. Amante nunca vai casar. E o preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não vai ser fiel. Amante não usa aliança e véu.
sua família é tão bonita. Eu nunca tive isso na vida. E se eu continuar assim, eu sei que não vou ter. Ele te ama de verdade. E a culpa foi minha, minha responsabilidade. Eu vou resolver. Não quero atrapalhar você. Conta aí, Bia. O preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não tem lá. Amante nunca vai casar. E o preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não vai ser fiel. Amante não usa aliança. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não tem lá. Amante nunca vai casar. Preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não vai ser fiel. Amante não usa aliança e fiel. Valeu, muito obrigada, gente. Beijo, sonora.